Podemos enfrentá-las ou tentar passar despercebidas. Escolhe tu. Acho que não te consigo converter. Deve haver mais problemas por aí. Devemos manter o silêncio. Um respirador. Acho que eu consigo abrir. Talvez haja uma conduta, algures? Viu-me? Não temos escolha! Thank you.
ao alcance primeiro. Tem de haver outra forma de entrar nas instalações. Estou mesmo atrás de ti. Talvez consigamos passar pelo alçapão ali no chão. É semelhante ao que usámos na primeira estação. Há consolas aqui em cima também. Não há como lhe chegar. Fica aqui. Vou ver o que consigo encontrar. A fechadura precisa de uma chave de dados. Acho que consigo mover estas coisas. Ora, aí está. Há algum espaço ali atrás. Ahá! Isto deve ajudar. Podias avisar-me da próxima vez que decidires explodir uma parede? Vou tentar. Este não se mexe. Talvez um dos outros. Acho que não consigo saltar para ali. Tenho de encontrar outro caminho. Se queres saltar para cima desta coisa, posso levar-te até às consolas. Exato! Aguenta aí! Deixa-me só! Eu consegui!
Espera. Está perfeito. Eu consigo daqui. Consegui. Estou ao pé da consola. Espera. Há aqui dados. Muitos. Mas estão bloqueados. Algo restringe o acesso. Se não lhes conseguir aceder, a minha missão aqui falhou. Alva, eu ajudo. Se puder, ok? Mas primeiro temos de sair daqui. Certo. Temos de abrir a escotilha. Vejamos... Ok. Estou a abrir um depósito. Deve haver uma célula de energia dentro. Tens de encontrar o gerador. Certo. É para já. Tenho de mover isto. Encontrei a célula de energia. Já me consegues alcançar? Vou a caminho. Ok. Temos de usar as duas consolas em simultâneo para abrir o alçapão. Vou até à outra consola. Tu ficas aqui. Está tudo a postos. Ok, pronta? Aos dois. Um, dois. Iniciar o teste de vulnerabilidade 12C15 da crinada da Mantinha. Parece que é para ali que temos de ir. Campo magnético ativado. A iniciar o processo de conversão de biomassa. Então. Não, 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 não. Como é que desligo esta coisa? Perante os de segurança escolhidos, inclusive ela está a teste. O que é isto? É como o mundo acabou. Teste concluído. Estrutura integral da drenada da Mantinha descomprometida. O que acabamos de ver? Alva, vemos lá embaixo. Vou partilhar isto, ok? Registro Elmo, acho que é terça. Dia 2. Irrelevante.
Tenho de dizer isto do fim do mundo. Está recheada de ironia. Desenvolvemos a conversão de biomassa aqui. Comida infinita para as máquinas. Agora corremos contra o tempo para ver se lhe causamos uma indigestão. Sim, funciona. Máquinas de guerra não comem grinaldas. Mas conseguiremos ativá-las a tempo? Credo, assim espero. Eu não compreendo. Os teus antigos foram exterminados. O teu legado deve ter-te dito isso. O tempo das cinzas. Mas quase todos os dados sobre isso estão perdidos. Ou proibidos. Bem, criaram máquinas que consumiram toda a vida. Tu viste como? Foi um milagre algo ter sobrevivido. Não quero saber isso. Não vim aqui para isso. Quero a sabedoria dos antigos para salvar o meu povo. Não dados proibidos sobre os seus pecados. Preciso de encontrar algo que possa ajudar o meu povo. Os sentinelas vão castigar-me. Mas pior que isso, as pessoas vão morrer. Entendes? A minha família, a minha irmã, ela tinha 14 anos quando parti e já se viam os ossos. Vão morrer à fome. Alva. Alva. Eu entendo. A sério. Olha, é difícil de explicar. Mas tu e eu estamos a lutar pelo mesmo objetivo. Se eu conseguir, o teu povo não vai precisar de dados. As coisas vão melhorar. Mesmo que eu acredite, o meu povo não vai acreditar. Não sem lhes levar alguma coisa. Bem, se chegarmos à estação de teste Zera e conseguirmos matar as Zeras, podemos entrar no núcleo de dados. O que eu procuro está aqui. Tenho quase a certeza que se o tirar, vai desbloquear o acesso a todos os dados deste lugar. Isso deve dar-te algo para levares para casa. É difícil de entender. Porém, qualquer segredo é um labirinto. Uma vidente não pode desistir. Segue. Eu vou atrás. Temos de continuar. A estação de teste Zera não deve ser longe. Outro labirinto. Mas o caminho para a verdade não é uma linha reta. Chamavam Grinalda Adamantina. Eram elas que iriam impedir a destruição que causou a Era das Cinzas? Parece que sim. Mas acho que há algo por lá. Bem, nem perguntei. És destes lados? Não. Enganas-te, Eunil. Passei a maior parte da minha vida no oeste distante. Tiveste de viajar tanto como eu, então.
Está frio e úmido aqui. É isto. Ok. Vamos arranjar uma forma de entrar no centro de provas. O complexo deve ser a estação de teste zero. Oh, espero que tenha as respostas que queremos.